Fala galerinha, tranquilo? O que é que vocês me dizem desse problema aqui? O que é que você acha que é? Olha só, será que os rolamentos estão quebrados? Fala aí galerinha, voltando aqui ó, realmente o rolamento estourado, ó. Por causa de um rolamento desse aqui tem que abrir o motor inteirinho, entendeu? Chama